Salve, rapaziada. Vamos ensinar aqui usar aquele script, o VOD Routing. É que muitas pessoas pedem aí pra... Fica perforchando a live, fica perguntando como é que usa as coisas, tudo mais. Já de começo, né? A gente bota isso aqui pra ativar a fogueira, né? Aumentar a chance da fogueira aqui, ó. Deixar ela no máximo. Aí que esse log aqui, ó, são as madeiras. Aí como você não cortou, de primeiro só faz isso aqui pra nem precisa ativar ela. Aí já só clica aqui, ó. Aí vai sozinho, ó. Ó. Aí ele pega carvão, pega tudo, tá ligado? A única coisa ruim desse script aqui é que ele demora um pouco, tipo, as coisas dele é tudo pouquinho. Tá com esse delay aqui é por causa do emulador, né? Porque se não tiver emulador, não vai nada pra frente, pode ser banido. Se fosse no normalzinho, no Roblox normalzinho... Tá, rapaziada, fogueira completou, ó, aquele modelo. Beleza. Próxima coisa que vocês vão fazer, vocês desativam depois, senão vai continuar caindo as coisas. Tá. Primeiro que vocês vão fazer é vir aqui, ó, ativar aqui o aura. Que aqui vai matar qualquer coisa, basta segurar, ó, que vai matando, tá vendo lá, umas coisas morrendo? Ó. Sempre deixa ativado ela, tá ligado? Aqui é pra você cortar as árvores. Esse daqui é do gelo, ó. Corta a árvore do gelo. Aí você só clica aqui, bota a distância e segura. Aí esse aqui você vai só segura também, a mesma coisa, ó. Vai diminuindo, ó, tá vendo? Ó, sozinho, ó. Ó, viu a manha? Pronto, daqui de menos. Aí pra você não ficar, toda vez que vocês vão pegar no machado, não ficar esse lag tudo aí, você desativa. Beleza. Próxima coisa, esse daqui é a fome. Tá ligado? A fome. No começo, ela é boa e não é boa ao mesmo tempo. Aí você só ativa a barra tudo aqui e ativa aqui, ó. Que ela vai procurar as comidas sozinha. Tá vendo? A barra sempre vai estar cheia, mas aí pra não ficar estéreo transporte todo o tempo. Beleza. Aí... Aqui só as comidas eu vou deixar. Vou tirar um print, eu vou botar tudo em português aí pra vocês verem depois. Aqui é maçã, aqui ó, esse aqui é maçã, né? Todo mundo sabe. Beleza. Tá, vamos lá. O próximo é esse auto-bandagem aqui. Ele literalmente te cura, sozinho. Eu acho que quando tu estiver perdendo vida. Agora eu não sei se tu tem que estar com Med Kit ou bandagem. Eu acho que mais é o Med Kit mesmo, pra tu não morrer. Tá, vamos lá. Esse aqui você não precisa coisar, esse daqui é mais pra matar mesmo. Ah, esse aqui, ó, é pra você abrir os baús, tá ligado? Tipo, instantaneamente. Sim, aquela demora de carregar, tu ativa ela. E esse TP aqui é toda vez que quando o campo tiver de noite, ele vai dar TP pra cá, entendeu? Isso aqui é meio chatinho porque tu tá alguém de noite lá ajudando. Tá de noite ajudando, não vai ser muito bom. Aí tem um TP campo de novo. Vou em volta aqui pro campo, pra fogueira. E agora eu vim pra esse automático aqui, ó. Tá, o automático eu já falei, né, sobre isso daqui. Aí vem esse aqui, ó. Bom, vamos lá, esse aqui é pra coletar flores. É flores automáticas e esse aqui é pra coletar aquelas moedas que você mata os bichos e tudo mais. Aí esse aqui é... Bom, é de aquelas caixas que você pega, não sei se você sabe como é, aquelas caixas que você só clica, ela planta sozinho. Então, é a mesma coisa essa daqui, ó, vai plantar sozinho. E esse aqui é aquelas plantas que quando o cara tá jogando fica várias plantas rodando aqui ao mesmo tempo. Então, esse aqui é o raio delas, aqui é os ângulos e aqui é o limite. Aqui é círculo e aqui é parede de... Aquelas girando literalmente, todas aqui, cerca isso aqui, tudo mesmo, tipo, girando mesmo aqui, ó, tudo, ó. O círculozinho. Tá. Aí vamos agora pro... Esse aqui, o... que pega os itens e tudo mais. Bom, aqui, o Fire é a fogueira. Que é a fogueira aqui, ó. Esse aqui é a máquina, esse aqui é que as coisas vão vir pra ti, entendeu? E aqui, atuar, mas eu não sei pegar sucata. Tu vem aqui, pá, pega aqui, aí o limite, tu bota 10, nem precisa, tu só bota 10 e tu bota aqui, ó, que não vai ter limite.
Aí tu desce aqui pra baixo, ó. Que aqui que vai tá as coisas de sucata aqui, ó. Entendeu? Aí que você escolhe tudo, ó. Tem metal, rádio e tudo mais. Aí os melhores, só vai selecionando, que ele se vai selecionando todos. Aí demora mais em os melhores. De começo, os melhores assim são esses daqui, ó. E esse. E o... Cadê? Esse daqui, ó, que é o motor do carro e o micro-ondas. Aí só clicar aqui, ó. Automaticamente ele vai pra lá. Ó. Tá vendo? Para aqui porque o vídeo vai ficar muito grande. Bom, aqui são as sucata. Aqui são os band-aid, carne de peixe pra você puxar, entendeu? Que é um medkit e bandagem. Aí se quiser puxar, aí calma aí que eu vou puxar lá pra máquina. Se quiser puxar o bandagem pra ti, tu bota aqui em play e clica aqui, ó. Pronto, as bandagens caindo aí, só pra mim. Para aqui. Tá. Daqui também é bandagem. São esse aqui que são bandagem. Aqui, ó. Cadê? Esse aqui são as madeiras. As coisas para madeiras. Aqui é a madeira, aqui é cadeira. E eu vou botar tudo aí em português aí pra vocês aí, entendeu? Tá, tirar o limite. Deixa só a madeira caindo aqui e bota pra máquina. Que é o triturador que vai cair, certo? Pra lá, entendeu? Ó. Ó. Isso aqui é bom vocês fazerem aqui depois que vocês cortar as árvores, entendeu? A madeira vai caindo lá. Beleza. Outra coisa aqui. Aqui são revólver, armas e tudo, ó. Aí de começo, se você quer dar arma pros seus amiguinhos, vocês vêm aqui, ó. Desativa tudo. Aqui é roupa, tá ligado? Aí você bota aqui o rifle, que aqui são bala, e o rifle aqui, são os melhores que tem, né? Começo. Já vou cair pra máquina, você muda, ó. Senão vai cair pra máquina, você tem que sempre mudar aqui, ó. Botar play. Aí você vem aqui, pá, beleza. Aí vai cair, ó, bala. Vai cair bala e arma aqui. Vocês já estão ligados como é que é, né? Beleza. Tá. Aí esse negócio de diamante aqui é meio bugado, mas o que dá de pegar? Aqui são as peles de urso, as coisas de urso quando você mata, entendeu? Deixa eu ver se vai ter... Já vai ter pele aqui, cadê? Isso aqui eu vou deixar em português pra vocês também. Deixa eu ver se vai vir. Ainda não tem, porque ainda não matei urso, entendeu? Urso, lobo, essas coisas. Tá, aqui já foi tudo ok. Aqui também. Isso aqui é teleporte pra... Tá, esse aqui do peixezinho aqui é pra até botar na bacana, que é 100% pra vir tudo bacana, né? Pros peixes. Aí teleporte, tá. Você vai usar... Calma, você vai usar esse aqui, ó, pra pegar as crianças, ó. Clicou aqui e dá TP. Pegou as crianças, entendeu? Beleza. Aqui é pro camp. Lá pra de novo, ó. Depois quando tu pegar as crianças, vocês vêm pra cá. Explicando só mais simples. Calma que eu vou morrer, ó. Ó. Já vou vir aqui. Ativar meu bagulho de comida. Ó. Atrás de comida. Me deixa, né? Beleza. Aí o teleporte aqui, esse daqui é o teleporte pra caverna, pro lugar da fada e pra bigorna, isso aqui, ó. Aí visual aqui são coisas que você mexe, play, essas coisas que são besteiras. Geralmente, você não vai usar, se quiser. Aí, local play, beleza, local play. O único ponto de você usar aqui é o coisa pra correr mais rápido, né? Ó. Aí geralmente eu uso ele mais o Ifninju, que é o que pula e voa. Deu, ó? Rapidamente. Beleza. Aí esse aqui, se tiver de noite, ó, você ativa, fica de dia, ó lá.